Deixa eu ficar aqui pra ele poder ver o jogo, que ele já tá meio esticando aqui, né? Vou ficar aqui em cima mesmo. É, aqui dá até pra ficar sentadinho se eu quiser. Fala, Briano! Vem, Lisitão! Passou, passou! Valeu, valeu! Pega essa bola! Pega essa bola! Tá aí. Bolão, bolão. Aí forte, mano. A bola. Vamos, Pego! Ô! Tá amarelo, fi! Tá amarelo, fi! O jogador tem que dar amarelo, porra! Vamos ver se você vai conversar toda hora, viu? Vamos ver se você vai conversar toda hora aí, viu? Faz área, faz área. Leão! Bora, Leão! Primeiro! Pega, Gabriel!
cabeça não, velho. O que que o juiz deu, velho? Impedimento. Ah, tá. Pedido. E deixa eu apitar. Cadê? Vai lá pra não fazer nada. Nem vai ter um deu certo. Deixa eu apitar. Você viu o gol? Mentira, quem fez a jogada? Vi. Aí o cara bota ele pra jogar de volante. Aí não dá, velho. Só saiu o gol porque ele deu a jogada, foi dele. Olha, eu vou falar uma coisa, eu tenho umas coisas no futebol que eu não entendo, velho. Mas aí vai fazer o quê, né? Você viu quem fez a jogada? Começou a jogada? Imagina ele jogando na de meia, pegando a bola toda hora. É, Leozinho da hora. Figuraça. Sei não. Acho que vai, né? Bem provável. Thank you.
Olha a velocidade dele, velho. Então, eu acabei de falar pra você que eu comprei uma lente nova pra vai pôr aqui assim, ó. Aí, porque essa câmera ela filma muito bem de perto, mas de longe, só Deus na causa. Mas na edição do vídeo não dá pra dar zoom, mas aí fica feio. Fica. Time de branco aí, ele é bom, só que parece que não tem jogada de ataque, né, velho? Falando do Davi ali, cara. Não, eu sei, mas eu tô falando do time branco. Eles não atacam, velho. Cadê o Leonardo? Ah, ele foi pra ponta aqui, ó. Olha que bola, hein? Escanteio, não posicionar ninguém no segundo pau. Ó, ninguém, ó. Sabe o que eu tô achando? Que o Leonardo não é volante coisa nenhuma. Bora, Léo! Vambora, Léo! Acho que ele joga de falso volante. Ele não marca! Presta atenção, ele não marca! Ele não voltou aqui, né? Que nem todos os volantes voltam na rapidez. Presta atenção pra você ver. Leonardo, ele era o mais baixo do time da categoria dele.
pariu. Faz a área logo, pô. Tá bom. Não, ele tem meu telefone. Manda pra mim. Fim da filmagem.